Bom dia a todos e todas. Cumprimento o nosso presidente Márcio Vinzeli, vice-presidente Naor Lagos e os demais componentes da mesa. Colegas. Bom, colegas, então eu gostaria de falar para vocês que nós temos, né, a Diretoria de Integração Feminina, porque hoje nós, mulheres, estamos compondo as imobiliárias juntamente, né, com os demais colegas, integrando assim os times, né? Por que da importância? Porque nós temos também um outro olhar, né? E isso agrega valor para os nossos clientes. Hoje nós temos a internet, né, que os clientes estão cada dia clicando, pesquisando, gera os leads para nós nas imobiliárias, que nós temos que dar o retorno de forma rápida, né? E hoje, agora, nós temos também entrando muito forte a inteligência artificial. Como os demais colegas colocaram, a qualificação é de extrema importância. Nós realizamos o 5º encontro regional de corretoras de imóveis no Rio Grande do Sul, para nós também nos integrarmos e realizarmos aí, como dizem os colegas, as nossas parcerias. Desejo a todos e todas muito sucesso nessa nova profissão e a nova jornada que vocês estão iniciando. Um abraço.